Heaven Fire Brigade. Help our souls tonight, we're losing this fight. Oh, help our souls tonight, there's no What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. I will not surrender. I will do my best. O cara não sabe nem o evento que é. Ganhou uma de GWMA, mano. Ganhou outra, velho. Sério, velho? Ah. Ganhou outra. Ah, mentira, mano. Sério, velho. Aí, ó, de gol, moleque, tem um bichão. Só vai, mano, só vai. Ótimo. Parabéns, mod. Piadão. Mais um MN raro pro seu baú. Tá bom. Pim, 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 pim. Vai, meu filho. O Biel, ele tá desde 2015 no clã. Porra, é alguém que trocou o nick, viado. Então existe com esse 250 CWM. É ali que segunda-feira você vai ganhar a minha, onde? Minha o quê? Minha rola. Tava esperando. Pra onde, Luke? RB, qual que é o significado de RB? Não sei. Não sei. Rodrigo Benevit Polente. Nossa! Alguém tem a hora do que falar? 55. Nossa, já. Agora uma coisa tá errada, vambora, já sabe. Era mais cedo, velho. Não era pra jogar, não. Ganhou. Saiu na onde, Johnny? Acho que é dois riscos antes do 25. Não vou rejeitar nela, quem sabe eu quero ela mesmo. Uhum. Aí, caralho, completei. Porra. O kit com a K e com a W. Tudo onde, Johnny? Agora sim. Dois riscos antes do 25 de novo. Ah, meu Deus, cara. Eu não canso essa porra. Não, eu tô bravo, mano. Vou deitar essa caixa, velho. Caralho, peguei 15 caixinhas, viado. Ganhei. Tomara que venha.